Sejam todos muito bem-vindos. Aqui Ativa Web TV, sua produtora digital. Salve, meus queridos. Bom dia, muito bom dia. Estamos dando início ao primeiro episódio do podcast Hudson Motovlog. Sejam muito bem-vindos. Estou aqui com meu querido, meu amigo Diego Maciel. Ele está aqui hoje para bater aquele papo gostoso daquilo que a gente mais gosta, motociclismo. Diego, seja bem-vindo, cara. Valeu, Hudson. Muito bom dia a todos. Prazer estar aqui. Muito obrigado pelo convite. E aí, Hudson? Vamos embora, vamos embora. Diegão, para se autoconhecer, conta um pouco da tua história, quem é o Diego, de onde você veio, fala aí um pouco sobre você. Vamos lá. Meu nome é Diego, tenho 32 anos, sou nascido de Recife, moro em Caruaru. Sou casado com uma linda motociclista que está buchuda ali de 6 meses. Tentou me tirar do mundo das motos, mas não conseguiu. Sou motociclista, eu acho que desde que nasci. Meu pai é motociclista, meu avô também andava de moto. Veio de família, Veio então. de família. Sempre, meu pai também sempre teve moto. Tenho lembrança de eu criança, 4, 5 anos de idade, e meu pai me botando na moto dele, numa XLX 350. Eu senti aquele cheiro de gasolina. DT, meu pai já teve umas duas DT. E cresci apaixonado por motos. Meu brinquedo preferido era uma moto, sabe? Então, desde que eu nasci, eu sempre fui do meio das motos, sabe? Morei um tempo fora, morei 6 anos nos Estados Unidos, fui praticamente alfabetizado lá, aprendi a falar inglês. Fora lá, eu morei poucos meses em Recife e voltei para Caruaru, moro até hoje em Caruaru. E gosto demais da minha cidade. Tenho que reclamar de lá não. E Acho que é aí, isso. no caso, já veio de família e tal, experiências com os pais, e aí tu pegou gosto por moto e nunca mais parou. Foi. Rapaz, então, com 18 anos de idade, comprei uma moto, uma XTZ 125. Nem carteira, nem habilitação eu tinha ainda. Vim tirar a habilitação com os 19. E aí eu já fazia uns passeios aqui pela região de XTZ. Comecei a ir para casa dos meus pais. Meus pais moram em Afogados da Ingazeira, no sertão de Pernambuco. Comecei a ir para lá de moto, na 125. Chão, velho. Era 5 horas de viagem. Chão. 4, 5 horas de viagem, só fazia virar o lado da bunda, porque ficava achatada do banco, banco fininho, né? Mas eu curtia demais, bicho. Gostava demais da moto, gostava demais de estar na estrada, de estar dando rolê de moto. Serra dos Cavalos aqui mesmo. Nossa, fui demais de XTZ pra lá. Pedra do Cachorro, aqui perto de vocês, né? Aqui na cidade de vocês. Serra Negra, bonito. Meu Deus, rodei demais por aqui. De XTZ. E aí apareceu uma oportunidade de eu pegar uma Tenerezinha 250 2011, inclusive do meu trabalho. Meu ex-patrão, ele tem um filho e ele tinha uma Tenere, ele se acidentou com a moto. E aí, Diego, quer pegar a moto, quer ficar com ela, tal, desconto o teu salário, mixaria. Aí o rapaz, não, quero não, não, quero não, não sei o quê. Deu uma de difícil, aí por alguns acontecimentos da minha vida, não, vou pegar essa moto. Quase nunca pensei em mim, vou ser irresponsável dessa vez. Aí peguei a moto, paguei a moto, fiquei com ela e foi que eu comecei a viajar mesmo, com força. Viajei demais. É tanto que
Eu peguei a moto com 14 mil rodados, vendi ela com 143, se eu não me engano, mil, foi. E isso em coisa de 3, 4 anos rodando. Cada férias que a gente tirava, né, depois que a gente casou, eu e a Aline, só de férias era 4, 5 mil quilômetros em 20 dias, 20, 18 dias. A última, que foi Jalapão Chapada das Mesas, a gente rodou 4 mil e pouco, em 25 dias. Deu quase 5 mil. E aí, dado 2011, peguei uma Tenere 2018, também rodei um bocado. Peguei com 28, vendi com 75 mil. E é isso. E sempre fui das motos, bicho. Hoje, felizmente, né? Não posso dizer infelizmente, mas felizmente eu tenho um carro. Mas, por mim, a gente não tinha carro, não. Era só moto. Eu penso da mesma forma. Eu costumo brincar. Alguns amigos perguntam, se tu ganhasse 100 mil reais, o que é que tu fazia? Eu disse, rapaz, eu comprava uma moto de 80 e um carro de 20. É desse período, desse tipo aí. Mas, vê, tu falou que começou com uma XTZzinha 125. Foi. Cara, comenta aí um pouco como é viajar com moto de baixa cilindrada. Rapaz, então, a Aline é a grande prova disso. Ela viajou muito, tanto de XTZ como de cross. Ela também teve um XTZ. Tem as vantagens e as desvantagens, né, obviamente. As vantagens, econômica, não quebra. Se quebrar, qualquer cidade, qualquer povoado que você chegar, tem alguém que mexa. Peça é mais fácil de achar, né? A desvantagem, não é muito confortável, não é muito seguro, né? Você está viajando numa BR, precisa fazer uma ultrapassagem, cola alguém atrás de você, você tem que puxar para o acostamento, sabe? Então, depende muito do padrão de vida de cada pessoa, né? Se você só tem condições financeiras de ter uma moto baixa cilindrada, rapaz, comece por ela. Tem gente que viaja de cinquentinha. Aquela coisa, qualquer moto chega em qualquer lugar, né? Qualquer moto chega em qualquer lugar, exatamente. Mas você tem que conhecer os limites da moto. Exatamente. E o tempo dela, né? E o seu padrão de vida, né? Porque, por exemplo, a gente investiu mais em equipamento do que em moto. Se a gente pegasse nossos equipamentos e vendesse, dava para comprar uma moto. Só que a gente preferia andar de moto de baixa cilindrada e ter um equipamento bom, confortável, que fosse durar, que caso a gente se acidentasse, a gente teria uma segurança a mais, do que ter uma moto mais cara e andar com um capacete San Marino. É o que eu vejo, mais vejo aí. É o que a gente mais vê também, galera, pô. Galera de 4 cilindros, moto 600 mil cilindradas e andando com protorquezinho aberto ainda aberto. Mais. Vê. Putz. Aí, rapaz, eu quando eu vejo um negócio desse, eu tenho pena do cidadão, né? Porque, né, pô, a gente investiu mais em equipamento de segurança porque, Deus me livre, a gente se acidenta, cai. Eu já trabalhei na Motorac como vendedor. E numa das palestras que a gente fez foi com o Guto. Ele é um treinador, ele é piloto. Ele dá curso de pilotagem pela Honda. E ele falando que a gente deve se vestir como se a gente fosse cair. Ele disse, ninguém quer cair, mas se vista sabendo que você pode acontecer alguma coisa a qualquer momento. Então, se você soubesse que ia cair, é aquela coisa, né? Se você soubesse que o ladrão vai entrar na sua casa, você comprava um cadeado mais reforçado, botava uma câmara, uma cerca elétrica, exatamente, deixava a casa o mais protegido possível dentro das condições que você tinha para que o ladrão não invadisse, né? Então, ele falou da mesma forma. Se você soubesse que vai cair daqui a pouco, qual era a roupa que você vestiria? Você ia andar com a Havaiana? Você ia andar aí de camiseta, capacetinho aberto? Não, ninguém ia andar assim. Ia tentar, ainda que não comprasse uma jaqueta, mas ia pegar o casaco mais grosso que tivesse em casa, o sapato de couro, aquele mais reforçado. Então, equipamento é fundamental. Falando, já que a gente está falando de equipamento aí, fala aí quais são um pouco dos teus equipamentos, das coisas que tu usa. Rapaz, hoje eu uso uma bota impermeável. Eu já tive várias botas, só que eu nunca tive bota impermeável. E viajar de moto na chuva para ficar com o pé molhado é péssimo. Porque você bota a capa de chuva e segue, né? Fica sequinho. Só a mão que vai molhar, né? Por causa da luva. E os pés. Aí eu comprei uma bota impermeável. Alto, cano longo. Chega, né, quase perto do joelho. Sempre que eu viajo de moto, eu uso ela, sempre. Ela parece uma bota de trilha, sabe? Aquelas que tem as fivelas de lado. É o modelo Adventure. Isso, modelo Adventure.
Aí essa, minha queridinha, eu gosto demais dessa bota. É, uso calça com proteção também, sempre que eu viajo. Só quando eu vou dar uma voltinha aqui, tipo na zona rural, né, uma voltinha perto, eu vou de calça jeans. Mesmo assim, eu ainda não me sinto seguro, sabe? Eu prefiro usar calça com equipamento mesmo. Depois que a gente acostuma a andar sempre equipado, pois é, quando você está faltando alguma coisa, você se sente mais retraído. Eu já caí de calça jeans e tive um bocado de ferida nos joelhos, então... Calça com proteção é essencial. É, jaqueta, né? Jaqueta eu tenho dois modelos. Eu tenho uma de verão e uma de inverno. A de verão é tudo furadinha, mas também se cair um sereno, você se molha. Agora tem os proteção, protetor de coluna, ombro, né? Toda... Só que ela é bem ventilada. Para a região da gente é perfeita, né? Porque aqui é bem quente. Aí tem a de inverno também, tem todos os acessórios de proteção. É, luva de couro. Eu tenho uma luva de pano que eu uso dentro da cidade, sabe? Rapidinho, tiro e bota, tal. Dentro da cidade eu gosto de usar ela. Porque você está em baixa velocidade, se você cair é só para, né? Só para se apoiar. Se apoiar, tal. Mas viajando é de couro e de preferência comprido, cano longo. É, de couro. Porque se você arrastar, a de pano vai rasgar, sabe? Isso. E a de couro não, a de couro segura. É couro de cabra, se eu não me engano, né? Couro de cabra. É uma luvinha boa. É, bala clavo sempre uso também. Tanto para proteger de besouro, né, que bate, ou então o besouro vem, bate e vai subindo e morde, como para proteger de poluição. Porque a gente está na BR, a gente está num túnel de fumaça ali. É porque a gente não vê. Isso. Mas tem um caminhão na sua frente, tem um carro soltando fumaça na sua frente, tem uma moto, tem um trator, tem um... Tá entendendo? Uhum. Então você está naquele túnel ali de fumaça. Se você ficar respirando aquilo ali, por exemplo, quando a gente vai tirar férias, a gente passa o dia inteiro em cima da moto. O dia inteiro em deslocamento. Sobe na moto 5 horas da manhã, desce da moto só quando chega, 7 horas da noite. Imagina, o dia todinho você respirando aquela fumaça, não faz bem, né? Bala clava, importantíssimo também. Segunda pele, eu gosto de usar a segunda pele, tanto de calça como de blusa, como na parte de cima. Porque o equipamento, quando você bota e começa a suar, ele cola todinho. Ixi, pra você... é muito chato. É chato demais. Eu também uso. Pra você tirar a calça ou tirar a jaqueta, é meia hora você tentando puxar. Com a segunda pele, não, né? Com a segunda pele, o instante sai. Desliza, fácil. E outra, o suor fica na segunda pele, não fica no equipamento. Então já evita que ele suje, né? Ele evita ficar com cheiro ruim. Eu não sei se tu conhece o Hugo Della Rosa. Ele tem um canal também no YouTube. Ele fez uma expedição recentemente para o Atacama. E eu peguei uma dica dele bem bacana. Tu falou que às vezes está andando de luva e acaba molhando a mão. Ele usa luva de borracha. Estilo luva de limpeza, luva hospitalar, alguma coisa assim. Só que... aquela grossa, mas de borracha sim, mesmo, sim. Pedreiro usa. Então ele veste a luva de proteção e bota a luva de borracha por cima. Depois resolve. Desse problema, ele não teve mais dor de cabeça com chuva, pelo menos nas partes das mãos. Eu já usei, não sei se tu já visse, tem algumas hamburguerias que quando vem no hambúrguer, eles mandam uma luvazinha de plástico para você comer um hambúrguer. A gente já passou um tempo usando. Aquela luva de tintura de cabelo, né? Isso. A gente já passou um tempo. Mas era mais pelo trabalho, de botar duas luvas. A de couro já entra meio chata. Aí você ainda tá botando mais luvas, sabe? Não, deixa eu sem mesmo. Cara, ser motociclista é algo que racionalmente não faz muito sentido. Rapaz, é muito trabalhoso. É prático o trânsito. Você quer sair daqui para ali, aí veste uma jaqueta, veste uma luva, uma bota, se prepara todinho, no calor, desconfortável, às vezes costa dói, bunda dói, e mesmo assim a gente ama fazer isso. A gente tem que gostar vai muito para fazer, pois é. E a gente quase que vinha de moto, aí, pô, a gente vai para um podcast de carro, falar de moto, quem era eu, mudei mesmo, não foi... Foi. Agora, porque de carro, pô, você bota um short, um tênis, uma blusa, pronto, tá pronto. Né? Aí de moto, segunda pele, principalmente a gente. Porque, apesar que São Caetano é muito perto, né? Dá o quê? 15 quilômetros, 20 quilômetros no máximo. 18 quilômetros, pertinho. Mas assim, como a gente ia pegar BR e ela tá grávida, obviamente a gente não ia vir assim. A gente, se fosse vir de moto, a gente ia botar o equipamento da gente e tal, vir todo equipado, né? Bora de carro mesmo, que aí a gente vai de blusa, vai de bermuda, é mais prático. Se eu entrar dentro do carro, já chegar lá e sair. Quem tá mandando um abraço aqui pelo chat é Diego.
Caio, a gente tava falando dele agora. Sim, foi, a gente falou dele antes agora. Antes de entrar no ar, Caio, a gente tava falando de você aqui também, por sinal. É, com certeza. E ele tá mandando um abraço aí para você. Um abraço aí para Caio. Caio é uma inspiração aí para muita gente também, inclusive para mim, viu? O Cabo já rodou um bocado. Já teve Landa, é do time Yamaha também ele. É. Apesar que ele já teve, se eu não me engano, uma Bandite nas antigas. Mas ele é do time Yamaha hoje. Aí, Caio, patrocínio aqui, nossa. Por falar nisso, tu falou um pouco que tava da tua Tenere, alguns acessórios que tu colocou, como era viajar com ela, a questão da cilindrada, dava tranquilo, se você sentia falta, como é que era viajar de Tenere? Rapaz, assim, não é porque eu tive duas, mas a Tenere é a melhor moto do mundo. Só para deixar isso bem claro. É igual quem tem Fusca. Barra qualquer Renegade Fusca também. A Tenere é a melhor moto do mundo. Pronto, não precisa mais falar nada dela. Rapaz, a minha Tenerezinha... Quem diga que o mal da Tenere é não ter ABS. Também. Rapaz, eu acho que pior do que o ABS é a sexta marcha. Porque quando você está viajando, ela fica muito em alto giro, sabe? Porque, assim, o ABS é legal, né, tudo, mas como é uma moto pequenininha e leve, você consegue frear ela, sabe? Dá para frear ela. Diferente de uma moto maior, que realmente peso, se você apertar de vez, ela vai travar, né? Mas eu gostava dos freios da minha, tranquilo. Mas o que eu sentia falta era isso. Às vezes eu estava na BR a 110, 100 por hora, e a rotação lá em cima, sabe? Esse é um dos critérios que às vezes fazem as pessoas pegar a XRE. Pois é. XRE eu ainda não entendo o fato da Yamaha não ter colocado na Phaser e na... Uma sexta marcha, né? Na Lander, no caso, agora, a sexta marcha. Pois é. Mesmo tendo um escalonamento de marcha bacana e tal, mas sempre fica aquela rotação mais alta. Eu tinha uma Twister e tem um colega meu que tem uma Phaser. Quando a gente viajava junto, a mesma velocidade, a minha estava sempre 1.000 RPMs a menos que a dele. Ah, sim. Por causa da sexta, né? Isso, por conta da sexta marcha. E a gente sente nitidamente que a Twister ela roda mais aliviado do que a Phaser. E a Phaser é o mesmo motor da Tenere, da Lander e tal. Isso evitaria tanta coisa. Consumo, desgaste de peça, né? Até a vibração. Mas a gente não é engenheiro, né? Quem é a gente para falar alguma coisa, né? A gente querendo fazer o papel dele. Mas a Tenere, para mim, é a moto perfeita, bicho. Econômica, não quebra. Mecânica simples, não é tão difícil de achar peça, antigamente já foi mais, mas hoje em dia é muito fácil, se você não achar Mercado Livre, 2, 3 dias está na sua casa. Gosto demais da moto, não tenho o que falar dela, só vendi por causa da necessidade mesmo, mas por mim eu ficava com ela pro resto da vida. É uma motinha muito bacana, 2 faróis, pô, aqueles 2 faróis dela é perfeito para BR. Na minha eu tinha feito uma ligação que... Quando eu botava o alto, eu ligava os 2, sabe? Porque o original dela, quando vem de fábrica, você liga o alto, aí desliga o baixo e liga o alto, sabe? Aí eu coloquei um relézinho lá, que aí quando você liga o alto, ficava os 2. Aí ficava perfeito. Eu só tinha... Pronto, eu tinha colocado farol de milho nela, mas aí ele deu defeito, deixei só um. Mesmo assim, porque eu só deixei porque ele estava escondidinho, porque nem precisava, sabe? Porque o farol dela é perfeito. Já o da Lander, o da Crosser, putz... Tem muito a melhorar ainda. Eu não sei o da nova em LED talvez seja melhor. Eu sei que o da Crosser nova melhoraram, mas da Crosser antiga, igual a Kalin tinha, é péssimo. Farol. E a gente viajava muito de noite, a gente curtia viajar de noite. Eu já a iluminação. Gosta não? Nossa, a gente gosta demais. Isso é pensamento negativo, eu penso logo num perrengue. Eu digo, cara, passar um perrengue aqui de noite. Acredito. Eu nem pensava, puxa, eu curti a viagem inteira. Porque, rapaz, já mudando de assunto, viajar de noite, o clima é bom, o trânsito é bem menor, sabe? Agora sim, né? Tem que ter os cuidados. Isso, andar na velocidade menor. Algum animal, alguma coisa assim. Andar na velocidade menor, ter mais cuidado com animais, né? Na pista. Esse tipo de coisa, mas eu gostava demais, bicho, de viajar de noite. A gente já rodou muito de noite, debaixo de chuva. Inclusive, tem até uma história aí, Caio tá assistindo, ele vai saber, de um cara, a gente teve uma troca de ideia lá na Yamaha, a gente foi lá trocar ideia com a galera, aí, de Recife. Aí, a gente falou, né, das experiências da gente e tal, um cara fez uma lista, dizendo tudo que a gente
falava que a gente fazia, o cara fez uma lista dizendo não fazer, mandando não fazer. Aí uma delas era não viajar de noite e não viajar na chuva. Só porque a gente passou a conversa todo dia dizendo que a gente gostava de viajar de noite e na chuva. No final só faltou ele dizer, não viajem de moto. É, no final só faltou o cara falar, olha, não viajem de moto. Pô, então... Caio tá dizendo aqui que só teve Yamaha e Suzuki. A Honda foi só a primeira. Depois disso, não teve mais. A Intrudezinha, né? Ele tem uma... Não sei se tá ainda com ela. É... Tem um apelido, tem uma, né? Gertrudes, não. É algo assim. Caio, bota aí. Filomena. Filomena, né? É. É, parece que é Filomena mesmo. É. E aí... Tal, tem todos esses cuidados, beleza. A Aline ia de Crosser 150... No caso, tu diminuía um pouco o ritmo por conta dela ou não? Era, a gente, ou vocês andavam sempre de igual para igual? Então, a gente sempre viajou 90, 100 por hora. Vai ultrapassar, bota 110, 115. Eu costumo viajar nesse pegada também. Pronto, nos bastidores, antes da gente entrar no ar, eu conversava com o Diego e a gente falava justamente sobre isso, que eu tinha amigos e que não tinha aquele entrosamento para viajar. A galera gostava de viajar de 130, 140, 150, e já eu gosto nessa pegada, 90, Sim. 100, 90, 100. Sim. E aí eu não me sentia bem andando em alta velocidade junto com eles, e eles não se sentiam bem andando em baixa velocidade comigo. Aí eu digo, anda sozinho mesmo, é o jeito. É. Isso é um dos motivos por qual a gente gosta de andar sozinho, sabe? Porque a gente roda na velocidade que a gente quer, a gente para onde quer, dorme onde quer, como que quer, se está cansado, para, se não está cansado, continua. Então, a gente sempre se entendeu muito bem assim, sabe? A gente já deu muita voltinha assim, né, com a galera, com turma, mas se for para a gente escolher, a gente prefere sozinho. Rafael Pereira está dizendo aqui, andar com o Diego e a Aline é muito perigoso. Eita! Isso é Rafael de Bonito. Rapaz, contar uma história bem rápida desse caba. A gente uma vez foi para Afogada em Gazeira, para casa dos meus pais. Chamou eles para ir, né, de moto. A gente saiu de Caruaru, acho que era umas 4 horas da tarde, 4, 5 horas. Quando a gente chegou em Belo Jardim, começou um sereninho, a gente, vamos parar para botar a capa e tal, beleza. A gente parou, botou a capa de chuva. Rapaz, a gente pegou um toró. Dilúvio, bicho. Vê, uma viagem que a gente fazia, só de Tenerê, a gente fazia de 3, 4 horas de viagem. 4 horas no máximo, 250. Não, 3 horas de viagem a gente fazia. A gente saiu de 5 horas, vamos botar 5 horas. A gente foi chegar perto de meia-noite, pô, em Afogados. Por causa da chuva, pô. Rapaz, a sorte desse dia foi os relâmpagos, que era a cada 5 segundos. Aí dava pra ver, clareava, pô. Porque se não fosse isso, não dava pra enxergar nada na estrada. Aí ficou marcado. Foi. Aí ficou marcado aí. Ele tira até onda da minha bota, porque nesse dia aí minha bota impermeável, mas entrou água. Não tem. Foi a chuva, pô. Chuva tem certos equipamentos que não tem. É. Então. Não tem perdão. Chuva equipamento. Forte vazar. Pois é. É. Equipamento de chuva é capa de chuva. Não existe a jaqueta impermeável. Pronto, existe até umas capas que você veste a bota. Isso. Você envolve a bota com a capa, né? É. Quando vende essas, por exemplo, jaqueta impermeável, ela aguenta um sereno, sabe? Um chuvisco, começa a chover, você encosta no posto e para. Mas se você continuar rodando na chuva com ela, ela vai encharcar. Ela não vai aguentar a chuva, entendeu? Equipamento de chuva, só capa de chuva. Aí Caio falou, o Rafael falou aqui, bota boa é bota 7 léguas. É, pior que é mesmo. Só não tem proteção, né? Caio, perde o pé. De que adianta ter uma bota de 5 mil e molhar o pé, né, Rafael? É complicado. É, e o pior que entrou água, não foi nem pela bota mesmo, foi porque começou a entrar água na calça. Aí começou a escorrer pelas pernas, sabe? Uhum. Aí encharcou a bota. E o pior que a bota impermeável entra água, mas não sai, né? É. Virou uma piscina. É, fala aí um pouco quantos anos faz que você viaja, como foi a transição daquele gosto que você pegou de moto através do seu pai e disse, não, agora eu vou começar a me aventurar um pouquinho, vou começar a fazer as viagens. Você falou que foi indo para Afogados. Foi. Daí você foi pegando gosto. Conta um pouquinho aí dessa história. Então, eu quantos anos faz também? É, moto mesmo com placa, que eu já tive uma moto de trilha na adolescência, sabe? Uhum. Pequenininha e tal. Mas aí moto com placa que foi pra XTZ, eu peguei ela com 18, né? Tenho 32, faz os cálculos aí.
Eu tenho 33. Não, eu vou fazer 33, mano. Eita. É não, vida. Olha aí, ó. Olha aí agora. Eu sou de 90. Alguém ajuda aí nos comentários aí. É porque é economista. Então, eu peguei a moto com 18, 14 anos, vai fazer 15 anos, né? De moto com placa, né? Viajando, 15 anos. E a transição foi assim, bicho. Quando eu vim morar em Caruaru, vim morar sozinho, com 18, 17 mais ou menos. Vim morar sozinho. E aí, comprei essa XTZ, comecei a rodar com ela. Aí já comecei a viajar, né? Por aqui pela região. Pedra Furada, Venturosa. A XTZ é uma moto de trilha que a Yamaha botou pra rua. Porque aquele banco bem fininho parece o banco da CRF. Inclusive, eu fiz muita trilha com ela aqui na Serra dos Cavalos, Caruaru. Ah, né? Pra isso ela é ótima. É perfeita. Jogou perfeita. Um pneu off-road ali, tá show. Perfeita a motinha. Uhum. Levinha. Levinha, não dá defeito. O pessoal diz que é a escola do grau, é a XTZ. É, a escola do grau. E aí eu pulei para Tenerezinha, né, 2011, aí comecei a fazer viagem para Natal, conheci um pessoal de Natal, do grupo Tenerê, eu comecei a pesquisar grupos de Tenerê, né, aí encontrei uma galera lá em Natal, que a galera meio que me adotou lá, aí conheci muita gente, inclusive até hoje eu tenho muitas amizades de lá, comecei a ir para Natal, para Pipa, para aquela região, aí a gente se conheceu, se apaixonou, casou. E aí, a Aline, ela tem um carro. Ela não era do mundo das motos. E aí, o carro dela deu um defeito. A gente consertou umas 3 vezes ainda, não deu certo. A gente acabou vendendo o carro dela quebrado. Aí, ela passou um tempo de pé. A gente, não, vamos comprar uma moto, né? Já que eu tenho uma. Você compra uma, você fica independente, vai trabalhar de moto. Aí, comprou uma XTZ também, 125 para ela. E aí, a gente começou a dar rolê nas duas, por aqui na região, né? Eu já fazia viagem com a Tenerê sozinho, ia para os eventos de moto. E aí ela começou a ir na XTZ e a gente começou a fazer viagens para as praias, né? Litoral de Alagoas, tá? Litoral da Paraíba. E aí a gente inventou de tirar umas férias, né? Tirar férias para passar mais de 20 dias rodando. Eu falo disso aqui que é culpa de Líbio. Líbio é meu pai. O maior erro do ser humano é comprar um carro. Eu sei o que é isso. Tá vivendo na pele. Tô isso vivendo hoje. Na pele, bicho. Mas tá sendo ruim, não. Tá sendo legal também o carro. Eu falo brincando assim. À medida que a família vai crescendo, a necessidade de ter um carro vai se tornando mais real. Pois é. E mas assim, é feito, eu digo, não é necessário a pessoa comprar uma, não, pois uma SW4, não. 7 lugares, né? Se o padrão permitir, né? Por que não? Mas o carro, tô curtindo o carro também, sabe? Eu acompanho muita página de 4x4, bicho. Eu tenho um fundo... Seu espírito é off-road. Bicho, eu tenho um fundo... Como é que eu posso dizer? Um namoro com um carro 4x4, sabe? Carro 4x4, barraca no teto. Eu sinto uma vontade de... Eu tenho vontade de ter um troller. Trolley, né? Trolley é massa também. Pra minha vontade mesmo é aquela Hiluxzinha antiga, quadrada. Sei. Sabe? Uhum. Aquela Hiluxzinha quadrada, L200 antiga, botar uma barraca de teto. Eu acho que minha aposentadoria, quando eu não puder mais andar de moto, vai ser com 4x4. Então essa... Que aí pode levar tudo, né? Gato, cachorro, menino, né? Dá pra levar uma moto. Bota atrás, isso aí. Pois é. Ô, vê só. Aquele sonho que a gente vê, às vezes, cresce, tendo algumas inspirações de pessoas que fizeram grandes travessias, grandes expedições. Quem são as tuas inspirações, rapaz, no motociclismo? Eu tenho várias inspirações, né? Fora as locais, né? Feito o Caio, o Rafael mesmo. São pessoas que me inspiram no dia a dia, porque são meus amigos, né? Eu acho que hoje tem 4 pessoas que... Eu meio que me inspiram todos os dias, assim, que são mais famosos, né, de fora. Um é Eric Carnevale, ele é o dono da Alive Moto Tours. Ele é um cara que já rodou o mundo todo.
Já fez o Ushuaia Alaska 3 vezes, vai fazer pela 4ª vez agora, próximo ano. Acho que ele é a única pessoa do mundo que já fez isso. Puxado. É, ele conhece quase... São viagens em 60 dias, né? São 3 meses, 90 dias de viagem. 90 dias. Já fiz 3 vezes. Pô, ele é um cara que me inspira demais, tive o prazer gigantesco de conhecer ele, de rodar com ele já. É um cara que, meu Deus, eu inclusive, não era nem pra falar isso aqui, mas se o menino... Se fosse um menino, a gente cogitou botar o nome dele de Eric. Não foi só por causa dele, né? Porque tem outros Erics que também marcaram minha vida, mas foi... Ele é um dos... Um dos motivos, é. Outro é Lyndon Poskett. Ele é um piloto de rally, também já viajou o mundo inteiro. O cara... E ele é engenheiro mecânico. E aí ele que desmonta a moto dele. Às vezes ele liga a moto, escuta um barulho diferente mesmo. Ele arranca o motor da moto, abre o motor no meio e resolve. E o cara é anormal, fora do normal ele. Lyndon Poskett, piloto de rally, ele. Outro é Paul Tarres, ele é espanhol, ele é do time da Yamaha. Ele é daquela galera que salta, pula coisa assim com a moto, sabe? Bike trial? É, do bike trial, só que de moto. Uhum. E ele faz isso com teneira 700, pô, com uma moto 700 cilindrada. É meio que absurdo também o que ele faz. E outro é o Scott, Emilio Scott, né? Que ele, eu acho que ele é a única pessoa do mundo, ele tá no Guinness, que já visitou todos os países e nações, porque parece que tem uma diferença aí, países para nações do mundo. Existem, se eu não me engano, 195, um negócio assim, nações e mais de 200 e tantos países existem no mundo. E ele já conheceu todos, bicho. E de moto, numa Goldwing. Tá ligado? Goldwing é um Goldwing. Carro, velho. Meu irmão, e pra passar em rio, em barco, e deserto com aquela moto. Ixi. E o cara fez isso. É um senhor já. Isso foi há mais de 20 anos atrás. E eu me admirava com aquele cara da Hayabusa. Ele tem fez a Transamazônica aí todinha de Hayabusa, aí o cara vem agora de Goldwing. Goldwing, bicho, cara. Puxa. É. Rapaz, eu depois que assim, né, você começa a viajar, a conhecer gente, você encontra cada figura assim, bicho, que já rodou, já fez coisas numa moto, que você olha assim, meu Deus, como é que esse cara conseguiu fazer isso, sabe? Hoje tem vários, né? Antigamente, como a gente não tinha muito acesso à informação, não tinha tanto. Mas hoje tem muita gente que... Caramba, parece que dedicou a vida para viajar de moto, sabe? Aí, para mim, hoje, são esses 4. Eric Carnevale, Lindo Poskett, Paul Tarres e Emilio Scott. Acho que são as 4 pessoas que... Eu vou anotar para seguir depois. Meu irmão, esses caras, velho, são lendas. São lendas. Lendas vivas. O Lindo Poskett, ele tem um canal muito massa no YouTube. Ele passou, se eu não me engano, 5 anos viajando. Sozinho, sabe, com uma moto de rally. E a proposta da viagem dele era o seguinte: ele, por exemplo, ia ter um rally, por exemplo, rally na Bolívia, né, o Dakar que teve lá. Ele ia de moto até a Bolívia, quando chegava lá, ele desmontava a moto que ele estava viajando, ajeitava, lubrificava ela, tudinho, ajeitava para botar pro rally, fazia o rally, e ele fazia o rally, o Dakar, na categoria Malemoto. O que é isso? É uma categoria que é só você, sua moto e uma mala de ferramenta. Sabe, você não tem equipe. Então é você que conserta sua moto se ela quebrar. Então eu que... É você que... É você sozinho, velho. Você faz tudo. Eu acho que pra mim essa é a categoria mais punk do rally, pô. Porque você ser só piloto, dedicar uma vida só pra aprender a pilotar e não se preocupar com a moto é uma coisa. Tem um cara ali, tem 3 mecânicos ali esperando você chegar. Quando você chegar de noite com a moto, o cara vai lá, dá um talento nela, no outro dia tá nova. E você passar o dia rodando, chegar de noite, ter que você mesmo desmontar a moto, deixar ela pronta pro dia seguinte rodar nela. Nem descansa. Não descansa não. O cara dorme 3, 4 horas por dia. Então, pra mim, velho, isso é um... É de tirar o chapéu. Eu admiro demais isso dele, de Lyndon Poskett. E aí ele fazia isso. Ele viajava pra um lugar... Fazia o rally, aí quando terminava o rally, montava a moto e seguia de novo. Viajou o mundo todo fazendo isso. E registrou. Aí fora essa parte da viagem, que já é complicado, a parte da moto, que é complicado, ele ainda gravava tudo. Ele fazia realmente um vlog, sabe?
ele lembrava de gravar tudinho, aí juntava o material tudinho, aí mandava para uma galera e a galera editava e botava no YouTube. Mas ele fazia o conteúdo, né? Uhum. Tudinho. E qual a viagem mais longa que, assim, que tu já fez? O Jalapão, não foi? Jalapão, Chapada das Mesas. A gente foi, saiu daqui, foi pro Jalapão, deu, acho que, deu quanto? 2.000 quilômetros só para chegar lá. Aí também foi 2 dias rodando, o dia inteiro. Começou de manhã, a gente rodou 1.000 e 1.000. Não foi? 1.000 e 1.000. Chegou lá, aí curtiu o Jalapão inteiro, acampando. A gente ficou em pousada só alguns dias, né? Quando a gente tava muito cansado. A pergunta que não quer calar para quem vai pro Jalapão: comprou quantos terrenos? Eu comprei 2 só. E ela comprou 12. Ixi! Quase comprou o Tocantins inteiro. Foi. Mesmo assim, eu comprei 2 porque eu já tava irritado e num limite extremo de estresse. Mas Jalapão é incrível, velho. Eu acho que é o tipo de viagem que todo motociclista deveria fazer. Uhum. Porque se você for pro Jalapão de moto, fazer o Jalapão todinho de moto e sair de lá ainda querendo ter uma moto e rodar de moto, é porque você realmente gosta, você passou no teste. Geralmente você for pra lá e sair do Jalapão, você nunca mais quer subir numa moto, véio. Sabe? Porque você sofre lá, né? Pra quem tem a manha de andar no areal é mais fácil, mas pra quem não tem, sofre demais, bicho. E assim, normalmente quem faz um estilo de viagem como o seu, sair daqui de Caruaru para ir para lá para o Jalapão, você vai com a moto, pneu de asfalto, toda a bagagem, toda uma moto toda preparada, diferente de quem faz aquele percurso ali de CRF, uma moto off-road, não, pneu off-road e tal, então a dificuldade ainda é maior. A gente não preparou não as motos, a gente foi com os pneus, eu sempre usei pneu Vipal na moto, uhum. Fui com o pneu Vipal mesmo, a diferença foi só que eu mexeu mais. Mexeu na calibragem, né? Mexeu mais, eu levei um compressorzinho. Bagagem também, a gente levou o mínimo possível. Agora também, o que pesou foi a parte de camping. Barraca, colchão, extensão, cafeteira. A gente levou uma cozinhazinha, sabe? Mas foram poucas coisas. Geralmente a gente vem aprendendo. Na primeira vez que a gente tirou férias, rapaz, eu não sei como o quadro da moto não trincou de tanta coisa, sabe? Aí no segundo ano a gente já diminuiu as coisas. Vai diminuindo, né? Com a experiência. E aí, na última que foi pro Jalapão, a gente levou pouquíssimas coisas, sabe? E eram 2 motos, né? A gente viajou em 2 motos, então dava para dividir o peso. Mas foi fantástico, fantástico a viagem do Jalapão. Eu iria todo ano, se eu pudesse. Viajar de camping, a parte de alojamento, de hospedagem, é realmente o que mais pesa numa viagem como essa? Então, rapaz, o camping você conseguiria eliminar muita coisa ou a hospedagem não é a maior despesa? Para quem quer viajar com um pouco mais de conforto, um pouco mais de luxo. Você gasta mais, né, com pousada. Ficando em pousada, você gasta mais. Gasta o dobro do que você gastaria com camping, sabe? Camping, teve lugar aí que a gente pagou R$25, R$20. A gente já pagou R$25 com café da manhã, por pessoa, né? Uhum. Então, um casal vai dar R$50, sabe? Já pousada, no mínimo, é mais de R$100 um casal. Né? Dificilmente você acha uma pousada de R$50. Se achar, é numa cidadezinha bem pequenininha, no meio do nada. Aí vale a pena, né? Porque você não vai ter o trabalho de montar barraca. Mas a gente começou a viajar de campo, acampando, para o custo mesmo, sabe? Porque se fosse para ficar em pousada, a gente não teria conhecido metade do que a gente conheceu hoje, sabe? A gente teria conhecido muito menos. Eu tenho essa visão a respeito de motos, às vezes. Por exemplo, você está aí com um certo patrimônio, quer investir, quer começar, aí tem, sei lá, R$60.000, compra um CB500X de 50, compra os equipamentos e aí, pô, já era, foi-se embora o dinheiro. Às vezes você poderia ter comprado uma moto de 20, 25, comprava mais equipamento 30, tinha mais uns 20 aí para você gastar com experiências. Pois é. A gente sempre procurou economizar muito, sabe? Até porque a gente nunca teve essas condições todas, né? A gente sempre procurou economizar o máximo possível com viagem. Acampando, quando a gente acampa, a gente sempre faz a nossa comida, nosso café da manhã, nossa janta. A gente escolhia só uma refeição para fazer fora. Mesmo assim, até quando a gente ia comer fora, a gente não chegava e já pedia um aquele almoço gigantesco, cheio de comida. A gente pedia tipo um petisco, né? Por exemplo, o que a gente fazia muito. Pedia isca de peixe,
e uma porção de arroz e uma porção de batata frita. Ou então, filé com fritas e uma porção de arroz. Porque aí dava para eu e ela comer tranquilamente, não gastava tanto quanto um almoço, sabe? Então, a gente sempre viajou assim, economizando o máximo. Lógico, a gente, por exemplo, quer comer uma coisa doce, quer comer uma sobremesa, a gente ia lá sem pena, sabe? Mas a gente nunca economizou com passeio. Tem uma cachoeira, são as memórias que fica da viagem, exatamente, né? Tem uma cachoeira incrível, R$50 para entrar, vamos, sabe? Tem uma cachoeira ali, só pode ir com guia, vamos, a gente vai com guia, sabe? Não tem frescura, não, mas a gente sempre procurou economizar. Camping, por isso, o Jalapão, se a gente for ficar numa pousada lá dentro do Jalapão, tá doido, é muito caro, pô. Já de camping, não, teve lugar, no primeiro dia que a gente acampou num restaurante lá, no meio do nada, não tinha estrutura, não tinha nada, porque também foi porque a gente chegou tarde no restaurante, a gente montou a barraca, dormiu na barraca, ela cobrou acho que R$20, não foi? R$20, ainda fez uma janta gigantesca pra gente, e fora as pessoas que você acaba conhecendo no caminho, sabe? Já aconteceu várias vezes, a gente tá viajando e acaba conhecendo uma pessoa, aí daqui a pouco a pessoa chama a gente para comer na casa deles, ou então dormir na casa deles, sabe? Apoio, né? Uhum. Pessoal, a gente já recebeu muito apoio, mas a gente não gosta muito de apoio, sabe? Porque a gente não fica confortável, sabe? A gente não fica, por exemplo, se a gente quiser dormir mais um pouquinho, a gente dorme. Nem vocês têm privacidade e acabam, às vezes, tirando a privacidade da pessoa. Por mais a gente fica sem querer coração aberto que a pessoa esteja convidando, sempre é um intruso na sua casa. Pois, né? Já em compensação, a gente recebe... Hoje, menos, né? Acho que da pandemia para cá, menos. Mas a gente recebia muito... A gente dava muito apoio, sabe? Tinha gente que vinha aí para casa, a gente nunca tinha visto. Era amigo de amigo de amigo e... Não, cara, gente boa, tá vendo? Foi, e muitos viraram amigos nossos, sabe? Amigos íntimos, tal. Mas esse lance de apoio é massa. A gente que não fica muito confortável, a gente não fica muito... Sabe, a gente não gosta muito de aceitar. A gente prefere o brasileiro, ele é muito... Tem uma hospitalidade muito grande. Eu lembro daquele... O Jesse Koss... com o Churastei, que estava no Fusca, sim, e tal, sim, sim, sim. Sofreram um acidente lá nos Estados Unidos, ele falando, ele tinha participado de um podcast com, agora eu esqueci o nome do cara, ele é até um humorista que está morando nos Estados Unidos também, e aí ele falando a respeito de, o cara perguntou como era essa questão de sair do Brasil e ir para os Estados Unidos, lá em direção ao Alasca, questão de como ele... ficava nas hospedagens e tal, ele falou que não, tinha a barraca em cima do Fusca e tal, mas que muita gente convidava para ficar em casa e tal. E ele disse que isso foi se perdendo um pouco à medida que ele ia se afastando do Brasil. Uhum. Então, quando tinha algum brasileiro na rota, alguma coisa assim, a galera sempre convidava, mas ele disse assim, ele conta nos dedos as pessoas que não eram brasileiras, mas... que abriram as portas realmente para receber. Eu acho que o brasileiro ele tem essa hospitalidade intrínseca na gente já. Pô, já aconteceu uma vez, a gente estava em Picos, no Piauí, e aí minha moto deu uma folga na mesa, aí eu encostei na oficina, fui lá dentro conversar com os caras, já era 6 horas da tarde. Quando eu saí de dentro da oficina, estava ali na agarrada com a senhora. A senhora chegou dizendo que achava lindo essas roupas de moto e não sei o quê. Uma conversa. Parecia amiga íntima de Aline. Chamou a gente para jantar na casa dela. Eu acho que ela chamou a gente até para dormir lá, porque a gente preferiu ficar numa pousada, sabe? Aí a gente acabou indo para casa dela de noite. Ela fez maior banquete para a gente. Veio. Eu nunca tinha visto a senhora na vida. Até hoje eu tenho contato lá com o filho dela, Gilson, se não me engano, o filho dela. Eu arriscaria dizer que o nordestino ainda é mais. A gente acho que a gente é mais humilde, né, aqui. Não vamos entrar por esse mérito, mas assim... Não, humilde eu não digo nem questão financeira, é mais de tipo... Não, sem frescura. É nesse sentido, sabe? Mesmo que eu Porque lá, pensei. Lá, mas lá pro lado do sul, apesar que lá é muita gente, né? Uhum. É gente demais. Então tem gente de todo tipo, sabe? Lá pro lado do sul, né? É por isso, né? Lá tem gente de todo tipo. Então, a chance de você botar uma pessoa que não vale a pena dentro de casa é mais fácil do que... Né?
Inclusive, eu já ouvi falar várias histórias de motociclistas, né, que foram receber apoio e não deu certo. O cara ou era muito folgado, sabe? Ou bagunçava, ou não era muito higiênico, sabe? Corre o risco, né? Mas aí você só sabe depois. Massa. Viagens pela América do Sul, tem sonho de fazer alguma, não? Rapaz, engraçado que não. Tu acredita? A gente já falou. Muita gente, quando vem conversar com a gente, eu tenho Atacama, vai quem quando? É, Uruguai, vai quem quando? Faz, quem é motociclista, tem o, digamos que o santo graal das viagens é Machu Picchu e Atacama, né? Rapaz, eu não, hoje eu não penso não, não tenho planos não, sabe? Rapaz, o Nordeste é incrível, velho. O Nordeste tem muita coisa pra ver, sabe? O Brasil nem se fala. Se o Nordeste já tem, imagina o Brasil todo. Eu tenho, antes mesmo de ir para Atacama, Uruguai, Argentina, eu tenho outros lugares aqui no Brasil que eu prefiro conhecer. O Guga Dias fala muito disso. Ele fala de a galera quer conhecer o Atacama, mas não conhece a cidade vizinha. Pois é, bicho. Então, quando eu comecei a postar fotos das minhas viagens no Instagram e tal, o pessoal, pô, bicho, onde é aquele pico? Gente da minha cidade, gente amigo meu. Eita, bicho, onde é aquele lugar e tal? Eu falei, meu irmão, é aqui, vizinho, velho. 20 quilômetros daqui, Serra Negra mesmo. Uhum. Serra Negra mesmo, que tem de lugar ali pro cara conhecer, pro cara ver, vários mirantes. E o pessoal não conhece, sabe? Aí tem gente que sai daqui pra Uruguai, mas não conhece, por exemplo, as praias do Rio Grande do Norte, as praias de Alagoas. Aqui em Pernambuco também tem muita coisa bacana. Tem pô, Serra do Negra, bonito, então, Vale do Catimbau, Pedra Furada aqui em Pesqueira, tem muita coisa, Triunfo. Pô, o Triunfo é fantástico, pô. Tipo, até o clima lá. Sul. O clima. Lá embaixo parece que você tá com alguém assoprando no seu rosto, bafo quente. Começa a subir a serra, quando chega lá em cima, aquele friozinho. Parece esse friozinho que a gente tá assistindo aqui. Uma cidade histórica, a história do Lampião, vários museus lá, sabe? Teleférico no meio da cidade. Cidade, assim. É incrível. Bonito. A quantidade de cachoeira que tem aqui em Bonito, pô. Sabe? Aqui a gente tem muita coisa aqui perto, sabe? Mas o pessoal se ilude pra ir pra fora. Agora sim, né? Vai de cada um, né? Gosto é gosto. Né? Uhum. Eu também... Galera do Sul aí, venham conhecer o Nordeste, venham conhecer o Pernambuco. Tem muita coisa bonita pra vocês conhecerem tem. Aqui. Tem. Isso é verdade. Pronto, Chapada dos Veadeiros. Eu acho que se a gente fosse fazer uma viagem grande hoje, seria Chapada dos Veadeiros. Que a gente não conhece, sabe? É lindo lá. Eu vejo muitos vídeos do Pago da galera indo pra lá. A gente conhece um casal que mora lá e eles sempre falam, meu irmão, você vier por aqui e vocês vão ver. Cachoeiras monstruosas, sabe? E eu tenho um negócio pro cachoeira, sabe? É tanto que eu até tatuei um, ó. Cachoeira. Gosto demais de cachoeira, bicho. Eu vi que tu tem uma história bacana com essas tatuagens, né? Elas simbolizam rapaz, viagens cada, que você foi, né? Isso, explica um pouquinho aí. Foi. Nas primeiras férias que a gente tirou, a gente foi pro Lençóis Maranhense. O Lençóis Maranhense veio cortando pelo litoral. Aí Jericoacoara, Canoa Quebrada, veio visitando o litoral todo. E aí toda cidadezinha turística que a gente parava, aí a gente viu um estudo de tatuagem, né? Aí, eita, amor, vamos fazer uma tatuagem e tal. Aí ela, não, menino, oxe, tu é doido, quem é que faz um tatuagem assim no meio do nada e tal? Tá sem bom. Conhecer o tatuador. sem pesquisar antes e tal. Mas beleza. Aí eu fiquei brincando com isso. Toda cidade que a gente parava, eita, vamos fazer uma tatuagem? Eita, vamos fazer uma tatuagem? Aí na última cidade que a gente parou foi em Pipa. Aí eu, eita, vamos fazer uma tatuagem? Aí ela, bora? Vão mesmo? Eu, bora? Aí pronto. Aí a gente achou um tatuador lá no meio da rua, marcou... Por sorte nossa, aconteceu que o tatuador era bom, muito bom ele, virou até nosso amigo, até hoje, já tem eu acho que uns 6 anos, né? 5, 6 anos que a gente só faz tatuagem com ele. Aí já, quando a gente vai pra Pipa já é um rolê pra tatuar, sabe? A gente vai pra lá, a gente acampa lá na casa dele, ele mora numa casa no meio da mata, muito massa a casa dele, aí a gente leva a barraca da gente, dorme lá no terreno dele, faz as tatuagens, dá um rolê e volta. Sabe? Aí acabou acontecendo isso. Todas as férias a gente vai e faz uma tatuagem para as férias, sabe? Aí tem, ó, barraca de camping. Foi essa barraquinha de camping. Barraca de camping, cafeteira, que a gente levou para fazer café na Chapada Diamantina. Vira para a câmera aí para ver se a galera consegue ver alguma coisa. Barraca de camping, a cafeteira foi porque a gente... Foi a primeira viagem que a gente fez levando cafeteira. A gente fez a Rota do Café também. Aí a gente parava no meio da estrada, no meio do nada, fazia um cafezinho... Era massa. Eu fiz um isqueiro com um incenso no meio da praia.
Eu tinha uma tatuagem bem feiosa aqui em cima, que eu odiava. Aí ele fez minha Tenerê com um cenário, tá vendo? E a Tenerezinha, meu irmão, mandei ele botar o para-brisa, os dois farol, tá ligado? Aí eu fiz um capacete com asa. Eu tinha 9 de miopia. Capacete estilo Café Racer? Oi? Capacete estilo Café Racer e tal. Capacetezinho antigo, retrô. Eu tinha 9 de miopia, bicho. Eu era cego, sabe? Aí eu fiz cirurgia nos olhos. Aí zerou meu grau. Aí tatuei um coelho também. Tatuei um óculos. É o desenho dele. E por último, que foi Jalapão, Chapada das Mesas, eu fiz uma cachoeira que eu fiquei doido por ela lá na Chapada das Mesas. Gigantesca, acho que tem uns 90 metros ela. Santa Bárbara. Rapaz, gigantesca a cachoeira, velho. E muito gelada e só tinha eu no poço. Tinha ninguém, todo mundo fora olhando, porque tava frio, né? Aí, eu cheguei até aqui pra não entrar nessa cachoeira. Entrei, fiquei ainda nadando. Ainda que o Samu vem me buscar depois, mas eu entro, né? Eu entro em todas aí. Eu entro em todas. Todas as cachoeiras que eu for, eu tenho que entrar. Porque a pessoa roda demais, pô, não sabe quando é que volta. Não aproveitar do jeito que tem que aproveitar, eu entro, não tem frescura não. E tem ainda um bocado de tatuagem pendente aí, só que ainda a gente não conseguiu marcar uma data para ir para Pipa fazer. Massa, a pergunta que não quer calar: qual o maior perrengue que já passasse de viagem? Nossa, velho. Foram vários já. Graças a não, Deus. O que deu para você beijar aqui é que a Aline é o seu HD, né? Ela que lembra das coisas. É porque tudinho. Já foram muitas coisas que aconteceu na minha vida. O HD tá ocupado. Tá. Ele adora. Bicho, eu não... Faz parte da viagem. Eu não tenho tempo ruim, não. Não sendo nada trágico, por exemplo, uma morte, um ferimento, uma parada muito doida assim, um assalto, um roubo, pra mim o resto é lucro, velho. Se for moto quebrada, se for chuva, se perder... Nossa, a gente já se perdeu várias vezes. Cara, eu não sei contigo, mas assim, eu vejo muito vídeo da galera que é nos momentos de perrengue que surge alguma coisa assim que marca a viagem. É alguém que você conhece. Pois é alguém que chega para lhe ajudar, lhe dar um socorro. Ariano Suassuna falou uma coisa muito interessante. Ele disse que tudo que é bom de passar é ruim de contar. E tudo que é ruim de passar é bom de contar. Não é verdade? Uhum. Todo perrengue que a gente teve até hoje é ótimo de falar. Sabe? É engraçado, é uma lembrança, porque é uma parada sofrida. Eu acho que é feito de tatuagem. Quanto mais doer, quanto mais você sofre, mais você quer fazer outra depois. Tá entendendo? Mesma coisa é os perrengues. Você passa um perrengue da febre. Por exemplo, a gente se perdeu indo para Itacaré uma vez. Saiu da Chapada Diamantina, pegou uma estrada errada, pegou uma estrada de terra cheia de zigue-zague, na lama, debaixo de chuva e de noite. Bicho, não dava para botar segunda na moto. E era um zigue-zague a estrada, na lama, escuro, breu total, e chovendo, eu na minha moto, ela na dela. Ela chorando lá atrás. Aí ela... Vocês usam um comunicador, né? Usa, intercomunicador, vai conversando. Aí a gente falou para a dona da pousada que a gente ia chegar às 5 horas da tarde e tal. A gente foi chegar às 11 horas da noite. Ela até mandou mensagem preocupada com a gente, né, e tal. Aí, chegando já em Itacaré, pertinho de chegar, ela: eu não gosto mais de Itacaré, eu não quero ficar aqui, eu quero ir embora amanhã, odeio. Rapaz, depois dessa viagem, todos os dias essa mulher diz que quer morar lá em Itacaré. Tu acredita? Todo dia ela fala. Aí, pra você ver, né? Ela chegou em Itacaré chorando, em desespero, dizendo que odiava, que não queria mais conversa com Itacaré, e hoje é doida pra morar lá. E realmente, o lugar... O Itacaré é fantástico, quem já foi vai saber. Fantástico, coisa mais linda, velho, Itacaré. É feito Pipa, só que com várias praias. Uma trilhazinha, fantástico, fantástico. Moto quebrada, já passasse algum perrengue desse assim, no meio da estrada, dá um pane, a moto desligar. Rapaz, não, a ponto dela de eu não conseguir sair do prego, não. Até hoje, todas as broncas que eu tive com moto, corrente partiu, sabe? Pneu... Coisa que quebra assim, até bronca de... Por exemplo, uma vez a gente, quando estava com o Léo e Gabi, minha Tenerê nova já, do nada ela não quis mais ligar, como se tivesse esquentado demais, eu não sei. Mas todas as vezes eu consegui botar ela para pegar. A única vez na minha vida
que minha moto deu uma pane, uma bronca que eu não consegui tirar do prego foi agora essa semana. Não foi? Mesmo assim, ainda desmontei a moto todinha, velho. Desmontei a moto e consegui resolver, não. A moto quebrou, tu vem me buscar. Deixei a moto, peguei no outro dia e foi a ignição que quebrou. Mas até hoje, sempre... Aí, quando quebra, eu acabo aprendendo a lição, né? E quando eu vou viajar, eu levo alguma coisa. Por Isso. exemplo, emenda. Eu já tive problema com emenda duas vezes, de corrente. Uhum. Sempre ando com emendazinha na caixinha de ferramentas, sabe? O cara vai aprendendo, né? Vai... Que seria um kit básico que um cara que quer viajar de moto, ele deveria levar? Rapaz, vê, as ferramentas para sua moto, né? Você dá uma olhada na sua moto, quais são as chaves, as ferramentas. Para você não estar levando ferramenta que não tem necessidade. O kit de chave que vem na moto é suficiente? Rapaz, não. Não é. E aquele kit de chave é para uma emergência. Aquele kit de chave não é para ser usado no dia a dia, para fazer manutenção, sabe? Uhum. Aquele kit tem que estar novo. Se você tiver algum perrengue, aí você usa ele, sabe? Mas o interessante é você deixar aquele kitzinho guardado, né, na moto e ter umas ferramentas à parte para usar na moto, sabe? Eu andava com a necessaire de banheiro. Aí eu levava todos os fusíveis reserva, um pedaço de arame, um arame enrolado, o famoso enforca-gato. Aquilo ali já me salvou, aquilo ali, várias vezes, inclusive. Salvou hoje, inclusive. E as ferramentas que pegue na moto, né? A chave de roda, para tirar a roda, caso precise. 10, 12 e 8, né? Geralmente. Algumas pegam 13 também, joguinho chave Allen. Aí eu gosto de viajar com reparador de pneu. Eu tenho um para carro. Não, porque minha moto é de... câmara de ar, né? Aquilo só serve para carro sem câmara, para pneu sem câmara. O colãozinho, então. O que eu uso é um spray. Tem uns pequenininhos. O que eu viajo com ele é um grandão, que é para carro. Aí você, quando o pneu fura... É um selante, né? É um selante. Você não precisa tirar, não, sabe? Você aplica o produto, ele vai encher o pneu, remendar, dá para chegar numa borracharia. Você não vai continuar a viagem assim. É só para você tirar do prego, sabe? Uhum. Apesar que hoje também existem as vacinas, né? Que você já bota no pneu e roda com ela. Aí eu andava com as manetezinhas também, na caixinha de ferramenta, porque, por exemplo, caiu com a moto, quebrou a manete e fica sem embreagem, né? Ou sem freio. Deixa eu ver mais. Cachimbo de vela, eu tenho reserva na caixinha de ferramenta. Acho que só, né? E dependendo da viagem, eu levo o compressor. Por exemplo, a gente foi para Jalapão, levei o compressor. A gente foi dar um rolê em Nísia Floresta uma vez. A gente ia murchar os pneus para andar na praia, aí eu levei o compressor. Acho que é isso, né? Eu acho que quanto mais você se expõe, mais você vai adquirindo experiências. Porque é aquela galera. Tem os dois extremos, né? Tem a galera que quer levar a casa inteira na moto, leva tudo, muita roupa, muito equipamento, pneu reserva, óleo, chave de ferramenta, leva uma oficina, e tem aquela galera que não sai com nada, sai só com o documento da moto e a chave. Então, quanto mais você viaja, mais você vai vendo o que é realmente necessário, o que é desnecessário, que você já não leva mais na próxima viagem. E o seu equipamento vai ficando cada vez mais enxuto, né? Então, eu não confio na minha memória. Já deu para perceber, né, que eu fico recorrendo à Aline. Eu não confio na minha memória. Então, o que é que eu faço? Eu tenho uma planilha de tudo que eu preciso. Eu faço um checklist. Eu tenho salvo no celular. Na verdade, no meu e-mail, no Google. E aí, nessa planilha, eu tenho tudo por partes. Roupa, as roupas que eu preciso levar. Equipamento de camping, eletrônicos, higiene pessoal e os acessórios da moto. Que eu preciso para a moto. E aí, sempre antes de viajar, eu vou nesse checklist, porque aí eu nem levo coisa a mais e nem levo a menos. Eu levo só o realmente necessário. Tem que ser cirúrgico, até porque os compartimentos não dá para levar muita coisa. Exatamente. A gente não tem espaço. E outra, às vezes você leva coisa demais, nem usa e é mais peso para a moto. Uhum. Tá entendendo? É para a moto. Eu vejo gente levando óleo, câmara de ar. Rapaz, eu não em levo, viagens, não. Às vezes, que nem chega na quilometragem, né? Eu não levo, não. Câmara de ar mesmo, nunca levei uma câmara de ar para viagem. O pessoal sempre leva. Rapaz,
Eu acho que para um cabo levar uma câmara de ar, ele tem que primeiro trocar essa câmara de ar em casa. Se ele conseguir trocar essa câmara de ar em casa, vale a pena levar a câmara. Uhum. Sabe? A não ser que seu pneu seja um pneu que não tem câmara em canto nenhum. Mas hoje em dia, assim, você acha, em qualquer borracharia, você acha câmara de ar. A questão de óleo também. Você vai viajar aqui no Brasil, pô, qualquer cidade que você chegar, tem uma motopeça que vende óleo. Exatamente. Então, não tem necessidade. Pastilha de freio. Agora, assim, o mais importante disso tudo é a moto estar em dia. A moto estar com a manutenção em dia, sabe? Minhas motos, todas elas, eu sempre deixo elas com a manutenção em dia, pronta para viajar a qualquer hora. Porque, por exemplo, se eu quisesse, eu resolvesse essa semana e quero ir para casa dos meus pais e voltar da 500 quilômetros. Tá entendendo? Se a moto tiver com uma pastilha de freio ruim, o óleo já precisando trocar, não é legal, né? Então eu já deixava sempre a moto já pronta, sabe? Para pegar a estrada. Aí quase não tinha perrengue. É tanto que os últimos anos, bicho, a gente quase não teve perrengue com nada. Porque a gente já estava tão preparado. Pronto, já Jalapão e Chapada das Mesas. Os perrengues que a gente teve, foi ano passado, foi devido à queda que ela levou. Ela levou uma queda que quebrou a moto dela. Aí eu tive que amarrar, quebrou a parte da embreagem. Aí eu tive que amarrar ela com um forca-gato para ela poder puxar a embreagem. Ficou sem retrovisor. Mas a gente veio adquirindo experiência, né? Aí já sabe as coisas que vão quebrar, as coisas que aguenta, o que levar para a gente não estar precisando passar perrengue. É isso. Moto em dia. Evita dor de cabeça. Evita. Eu acho que a viagem, ela deve, por mais que seja um percurso curto, mas ela começa em casa, né? Ah, então. Planejamento, como é que tu faz o teu planejamento para a viagem? Rapaz, então, férias... Da gente tira férias, começa quase um ano antes, pô. O planejamento. Tanto a parte financeira, né? Os cálculos que a gente faz. Porque antes a gente calcula tudo, bicho. Da comida aos passeios, ao gasto de combustível, à troca de óleo. A gente faz todo esse cálculo antes, esse planejamento antes. O dia a dia a gente planeja também, sabe? Eu marco os pontos no Google Maps, quando a gente vai passar. Deixa as motos prontas, o que eu vou levar também. Só que é o seguinte, por mais que você planeje tudo, não sai como planejado, sabe? Nunca sai como planejado. Você foi conservador demais no seu planejamento. Nunca sai como planejado. Só que é o seguinte, vale a pena você ter um planejamento para você, pelo menos, não sair tanto do foco da viagem. Minimizar os erros. Isso. Porque, às vezes, por exemplo, você chega numa cidade que você pretendia passar 2 dias e você acaba curtindo demais a cidade. Então, você não vai passar só 2 dias, né? Você vai passar 3, 4. Aí chega numa cidade que você planejou passar 3 dias e não curtiu a cidade, tá chovendo, tá, não tem muito o que fazer. No outro dia, a gente vai-se embora. Então, o planejamento ajuda nisso também, sabe? Só que a gente vem se preparando muito antes. Pronto, já lá põe a Chapada das Mesas, a gente não teve imprevisto, não teve problema por causa disso, por causa do planejamento que a gente fez antes. O Thiago Nunes disse aqui, estou pegando as dicas com o meu professor. Thiago fez o Jalapão também, viu? E fez de Vistron. Foi, teve um bocado de perrengue lá, é um guerreiro também, viu? Um abraço aí para o Thiago. Thiago é da galera de Rafa da GS, eles fizeram o Jalapão tudinho juntos. Massa. Foi massa, a gente acompanhou também. Foi. Pronto, aí eles também foram lá em casa, planejaram direitinho, sabe? A gente trocou uma ideia lá. Thiago é gente boa demais. Um abraço aí pra todo mundo aí de Vitória. Boa. Vamos lá, vamos seguindo aqui, deixa eu ver. Já passou a sofrer algum acidente de moto? Já. Rapaz, já fraturei os dois pés. Já perdi pele, meu Deus. É tanto que eu não saio mais de casa sem luva por causa disso. Porque eu já... Primeira coisa que em viagem ou dentro da cidade, assim? Dentro tal. Da cidade. É viajando, bem mais comum, né? Viajando, acidente nunca tive. Quando você conversa com um motociclista, a maioria dos acidentes é dentro da cidade. Né? É porque são mais riscos. O trânsito, né? Mais agressivo. Trânsito, menino, cachorro, né? Sinal. Na BR, não. É só estrada. Mas dentro da cidade, já me machuquei um bocado, bicho. É por isso que eu não saio mais de luva, pô. Eu já levei queda de ralar os dois lados da mão. Porque eu joguei a mão, né, pra livrar o rosto. Aí quando bateu a mão, rasgou a mão, depois foi o rosto, abri o queixo e rasguei os braços. Putz, é péssimo. É péssimo. Aí hoje em dia, só ando equipado. Ah, e tem aquela recuperação chata
Dependendo da profissão. Escoriação. Já complica no trabalho. É péssimo. Não recomendo. É por isso que eu recomendo a galera, olha, usa equipamento. Porque... Ixi, é ruim demais. Você só vai saber dar valor a um bom equipamento quando você precisar dele. Quando você sofre um acidente. Se você tiver com ele, ainda bem, né? Você vai dizer, pô, foi o melhor investimento que eu fiz. Agora, se você não tiver, você vai dizer, eu devia ter comprado. É, pois é. Fica sempre nessa. É. Foi as duas quedas que ela levou viajando também. Passou uns dias mancando. Cara feia. Eu acho que o Rafael está se referindo aqui ao Thiago. Ele disse que ele era muito vida louca nos Estados Unidos, foi expulso do bairro. Ou é você mesmo? É, sou eu. lá eu levei uma queda também na motozinha de trilha. Foi onde eu ralei, abri o queixo e ralei os braços. Adolescente, né? E aí, me diz aí, quais são as tuas ambições com o motociclismo? É realmente só... desaparecer, lazer, rapaz, tu tem alguma ambição, sei lá, querer trabalhar com isso algum dia, como é que seria? Rapaz, eu pretendo continuar fazendo minhas viagens, feito a gente faz de férias, né? Eu acredito que pro resto da vida, eu me sinto muito bem, sabe? Quando eu passo mais de 10 dias na estrada, viajando 20 dias na estrada, tal, tirando férias, eu me sinto muito bem, bicho, fazendo isso, sabe? Às vezes eu esqueço até meu nome. Eu só não esqueço porque eu tenho ela me chamando o dia todo. Porque se não fosse isso, eu esqueço onde eu trabalho, esqueço onde eu moro, sabe? Eu me sinto realizado, velho. Tem gente que quando tá muito tempo na estrada, chega uma hora que quer voltar pra casa, né? Pô, já tô cansado e tal. Eu não tenho isso, não, bicho. Eu sinto isso quando eu viajo de carro. Eu não bota aquele tédio, digo, meu irmão, voltar pra casa. Passa 3-4 dias já. Viagem que era pra ser top, já começa a ficar aquele ócio. Pois é, eu viajando de moto, eu não quero chegar, não, velho. Eu só não tenho coragem de morar na estrada. Tem gente que mora na estrada, né? Vive na estrada e tal. Isso aí eu não tenho vontade, não. Nunca tive. Mas eu tenho vontade de passar pra conhecer, pra viajar, turistar, sabe? Passar aí, mas sempre que possível, pelo menos uns 15, 20 dias. Agora, os próximos 2 anos vai ser um pouco mais complicado, né? Porque a gente tem uma motociclista vindo. Mas aí a gente vai fazer isso de carro, né? De carro a gente vai continuar viajando. Mas assim que ela tiver com 2 aninhos já, a gente já vai começar a viajar de moto. Eu e ela, né? A gente deixa... Com os avós. Minha filha é assim, né? Minha filha... As férias da minha filha é janeiro e julho. Aí, geralmente, em julho, eu mandava minha filha lá para casa dos meus pais. E aí a gente viajava despreocupado, sabe? Rodava de boas. Mas eu pretendo fazer isso pro resto da vida. Eu não tenho, assim, uma ambição muito grande de... Pronto, eita, quero fazer o Ushuaia Alaska. Por enquanto, não, sabe? Ter uma moto, uma 1200, uma Super Tenere, uma GS. Não tenho ambição nenhuma para isso. Não, a minha moto dos sonhos é a T7. Eu ia perguntar isso, qual era a tua moto dos sonhos? Minha moto dos sonhos é a T7, velho. Mas como ela não tem, como não tem no Brasil e nem vai chegar nem tão cedo, eu não fico me iludindo, não, sabe? Não me iludo com isso. Mas eu acho que eu não sou muito ambicioso, não, pra esse tipo de coisa. Eu podendo fazer minhas viagens, meus rolezinhos. Até os rolês que eu dou aqui na região mesmo, feito ontem, foi aqui pra as Antenas de Pelada. Pô, eu fico felizão, véio, fazendo esses rolês, sabe? Felizão. E se for por dentro dos matos, feito ontem, melhor ainda. Gosto demais, bicho, de estar no meio dos matos, sabe? Gosto demais. Eu gosto de pegar a BR até um lugar e quando chegar nesse lugar, rodar dentro dos matos. É o que eu gosto. Esse projeto, esse podcast, eu tenho certeza que ele vai alcançar todo tipo de perfil de motociclista. Uhum. Vai encontrar o cara que vai ter moto só para ir pro trabalho... Tem o cara que tem moto para passear no final de semana, tem o cara que realmente é um moto viajante, tem a galera do grau, enfim, vai chegar a todo mundo. Mas para a galera específica que quer viajar de moto, a gente tem aquele que realmente não tem condição, está começando ali com uma moto de baixa cilindrada, uns 150, 160, por aí. E tem um cara que já tem, é bombado, tem dinheiro e, pô, vou começar de 1.200. Uhum. Eu
é aquela coisa, o que é que tu diria para um cara desse que não tem experiência com moto, mas quer começar com uma BMW, uma Tiger? Rapaz, véio, se as condições dele permitir, beleza. Eu não acho errado não, sabe? Você tem uma motona, se suas condições financeiras permitir. Agora, eu acho interessante você realmente rodar com a moto, sabe? Porque você tem um bem ali de 80 mil reais parado em casa. Algumas pessoas sugerem que ele começasse, tipo, no, mesmo tendo dinheiro de comprar uma moto top, mas pegar sua moto 300, fosse se habituando e fosse fazendo essa escala. Tu concorda com essa visão ou não? Rapaz, aí, em questão de segurança, a teoria seria essa, né? Questão de segurança, você ir sentindo a moto e tal. Mas é o tal da coisa, bicho. Se você quer uma moto e você tem as condições, não tem nada melhor que você realizar sonho, velho. Não tem nada melhor, sabe? Se você tem condições, quer comprar um BMW 1250, meu irmão, vá fundo, sabe? Vá e faça. Agora, é feito, eu disse, compre um bem desse e use, sabe? Bota a moto na estrada, não fique com frescurinha, não. Eu dei um rolê com o Rafael, inclusive, lá em Bonito, e tinha um cara lá de 1200, Clayton. Ele é até amigo de Thiago também, da galera aí. O cara tava de 1200, pô, no meio da trilha lá. Eu achei massa, velho. Passando por dentro do... Rapaz, a gente passou cada lugar, velho, apertado, e ele lá com a moto, a BMW. Foi, o Rafa também. Rafa na GS comprou uma 850 agora. Já botou. Já deu um rolê na praia. Aí isso eu acho massa. Aí, por exemplo, eu conheci várias pessoas que têm condições, mas não têm a coragem de pegar a moto sozinho e dar um rolê. Sabe? Geralmente compra o pacote de tour, vai com a galera pra fazer tour sozinho, sabe? Que também não tá errado, não. Sabe? Cada um tem o seu estilo, né? Cada um tem seu estilo, tem suas condições, né? Eu acho que pra mim o importante é você ir lá e fazer. Nem que seja pra você fazer, se arrepender e vender a moto depois. Mas você foi lá e fez, sabe? E mesma coisa a galera de moto pequena. Pô, se suas condições é essa, poxa, faça com as condições que você tem, velho. Sabe? Pega sua motinha pequena, começa a dar rolezinho perto, planeja uma viagem maior pra passar uma semana, passar um fim de semana, sabe? Eu confesso que eu tava trabalhando... Eu trabalho a minha mentalidade em relação a isso, porque, tipo, eu tinha a Twister e, para a galera que não conhece ainda, não me conhece, eu trabalho com estética automotiva, então eu faço polimento, faço todo aquele trabalho. E minha moto era sempre impecável. Ia, saía para comprar pão, voltava, passava um paninho, tirava a poeira, sempre no talento. E eu trabalhava a minha mente para essas coisas. Tipo, eu quero chegar na moto Big Trail, mas eu não quero ter uma moto Big Trail para... Tipo, só asfalto não, quero meter na terra. Sim. E dar o que der, caiu, fazer feito aquele meme do Instagram, deixa para chorar na revisão, agora a gente aproveita. Então pronto, eu não tenho psicológico para isso ainda, velho, eu tenho que trabalhar isso aí para poder... Hoje eu não tenho não vontade de ter uma... Eu disse a ela esses dias, eu teria uma XT, sabe, não tenho sonho nem... Mas eu acho que XT seria uma moto que eu teria, a Tenere 660. A Melta? Sim. A 660. A Tenere 660 não tenho vontade de ter uma. Sabe? Não tenho a mínima vontade de ter uma. Acho ela feiosa. Mas a XT eu acho que eu teria uma. Sabe? Mas eu não tenho ambição de ter uma moto grande, um BMW e tal. Essas. Eu acho que eu investiria esse dinheiro em viagem. Pegaria hoje, nas minhas condições de hoje. Eu pegaria esse dinheiro e continuaria com a 250, uma Landezinha mesmo, ou a Tenerezinha 250. E gastava o resto com viagem. Acho que lá em casa é prioridade isso. A gente dá rolê de moto, do que tá comprando moto nova, sabe? Agora é toda coisa, né? É por causa das minhas condições que eu tenho hoje, né? Se você tem condições de comprar um BMW novo, velho, realize esse sonho. Nem que você se arrependa e venda depois mais barato. Mas vale a pena. Realização é muito bom, velho. Realização é muito bom. Primeiro você tem que ter um, né? Portanto, você ter um sonho, um objetivo, né? E correr atrás, ficar com pensamento positivo, que acontece. Pode ter certeza. Eu sou prova que isso que acontece, bicho. Caio tá dizendo aqui, XT é top demais, saudade da minha. Pronto, Caio teve a XT. Eu teria uma. Acho que é uma moto que eu teria. Massa. E aí, assim, falou que a ambição é um dia, se tivesse condições, pegar uma T7. Que também a gente nem sabe se tem previsão de vir para o Brasil, se não vem. E
Mas é feito, a gente estava falando no começo, né? Toda moto chega em qualquer lugar e aí você vai no seu ritmo e tal. Uhum. Para a galera que tem hoje moto de baixa cilindrada, tipo até 250 cilindradas, qual o conselho que você, já que viajou muito de moto baixa cilindrada, qual o conselho que você daria assim, para quem quer deixar de fazer viagens curtas e começar a se aventurar em viagens um pouco mais longas? O segredo é realmente o planejamento? Rapaz, planejamento... Porque o tempo vai ser assim. Vai aumentar, né? Vai ser estendido. Vai aumentar, é. Por exemplo, você fazer 1.000 quilômetros numa moto 150 é puxado. Sabe? A Aline fez, não sei como, mas fez. Não tinha opção. Não tinha opção, é. Mas é puxado, né? Fica cansativo e tal. É, mas se você planejando direitinho, você faz muita coisa, pô, com uma motinha pequena. Tem. É, como, acho que era Pileco. É Pileco, amor? Pileco de Natal. Ele viajou, foi pra, se eu não me engano, ele fez Uruguai, Argentina. Acho que o pessoal aí vai saber. Tem alguns vídeos no YouTube da galera assim que faz esse vídeo. Tem aquele cara da... Ficou bem famoso o vídeo dele, o cara da 125 que foi pro Alasca. Eu não lembro o seu nome dele, mas é um cara de uma 125 ou uma 150, uma coisa assim. Música. O cara foi pro Alasca, velho, de 150. Pois é. É possível, pô. Uhum. Vai depender só da sua coragem, sabe? Tem um cara agora que ele tá... Eu acho que tá voltando dos Estados Unidos, foi de Tornado. Galera tudo metendo pau, que Tornado é banco fino, não sei o quê, não tem ABS, não tem aquecedor de manopla, não sei o quê. O cara chegou lá, Alasca e tal. Danilo. Parece que ele tá voltando. Pois é, bicho, eu acho que eu recomendaria a galera fazer viagem mais curta, pertinho, sabe? E pegando as manhas. Pegando as manhas, conforto, né? Sentindo como é que vai ser o cara passar 3, 4, 5 horas em cima da moto. Aprender a mexer na moto também, né? Por algum perrengue, qualquer coisa. Curso básico de mecânica aí, que eu recomendaria. Eu fiz um curso de mecânica. Fiz, acho que, 6 meses. Só que a escola que eu fiz não era muito boa. Mas deu para aprender um bocado de coisa, porque eu fiquei amigo do professor e tal. Deu para ter uma noção boa, sabe? E eu fiz o curso na intenção de mexer na minha moto, sabe? Mas deu para ter uma noção boa de mecânica. Rapaz, informação não quer demais. Conhecimento não quer demais, né? Quanto uma mais hora você vai precisar disso. Apesar que hoje com o YouTube, né, você tem o conhecimento na palma da mão. Então, qualquer bronca que dá, o cara pesquisa lá no YouTube e tem a solução na hora. E se não tiver, porque ninguém descobriu ainda. Porque não passou. Tá lá. Aí você vai lá, grava e bota. Tudo que a gente precisa tem no YouTube. O Pileco é do Rio Grande do Norte, que botou aqui. Pileco, do lado do Natal. A gente foi lá comer uma pizza na pizzaria dele, quando a gente foi pra Natal. Pileco, gente boa. Massa, massa. Oi? Isso é. Coloca aí, Michael, algumas fotos das viagens de... Olha aí. Vai comentando aí. Aí, isso aí foi a gente entrando no Jalapão. Foi no dia que a gente entrou mesmo no Jalapão. Nossa, como eu tava feliz nesse dia, viu? Bem cedinho. Essa aí foi Chapada das Mesas. A gente tentou subir aquela serra lá, mas a gente não achou a entrada. A gente passou, acho que uma manhã inteira rodando ao redor dela e não achou a entrada. Morro do Chapéu. A gente foi sem guia também, foi sozinho. Ali foi a gente indo pra Rio Azuis. Foi o menor rio do Brasil, se eu não me engano. Palmas, aquela ponte gigantesca de Palmas. O tio Nando Ângelo é de lá, de Palmas. Esse aí foi em Palmas também. Eu acho que eu tava, lubrificando corrente, assim que a gente saiu do Jalapão. Jalapão aí. A crocezinha de Aline. Reza a lenda que a moto de Aline tem terra do Jalapão até hoje. Dos 12 terrenos que ela comprou lá. Jalapão também. Segundo, eu acho que foi o Caio que falou aqui que ela ia abrir um loteamento lá. Tem terra até hoje. Eita, Jalapão massa da poxa. Todo mundo deveria ir lá, velho. Nem que seja pra sofrer. Mas é muito bom, velho. E aí já voltou no início, né? Não, ainda tem mais. Só tem foto do Jalapão? Só tem foto do Jalapão. Só tem foto do Jalapão.
Massa. Show de bola. Pois é. Meu querido, vamos seguindo aqui para quase que os momentos finais. Como é que a galera te encontra aí nas redes sociais? Pois é, meu Instagram é Diego LG de Life's Good Maciel. É, tá, agora descobri o porquê do LG. Eu pensei que era alguma coisa do teu nome, sigla do sobrenome, alguma coisa assim. É, meu nome é Diego Leonardo Gonçalves Maciel. Aí eu botei LG, né? É abreviação. Mas não é cantor, não, né? Não. Leonardo Gonçalves. Não, não tem televisão LG, né? Uhum. Aí LG é Life's Good, né? Do, aí eu, quando a galera pergunta o LG o que é, eu digo que é Life's Good, porque a vida é boa. Show. Então, Instagram. Aí, meu Instagram é Diego LG Maciel. LG Maciel. Tem como botar aí, Maicon? Ah, tá meu lá. Facebook já tá lá. Também, Diego Maciel. Eu tô um pouquinho parado nas redes sociais ultimamente, porque eu tô na correria danada de trabalho. Aí não tô muito postando ativo. Geralmente, fim de semana. Depois que eu vendi a Twist, eu tô de pé agora. Acho que a galera que acompanha lá no Instagram deve estar vendo que tem um gap aí, sem postagem de nada, sem vídeo no YouTube também. Tem um vídeo até da rampa do PP. Sim, que eu fui lá dar um rolê lá e ainda nem subi pro YouTube. Vou ver se eu, esse mês agora, finalzinho, eu subo. Rapaz, durante a semana eu tô não correria tanto, dando nada do trabalho. Aí eu nem entro no Instagram direito. Eu entro de noite, assim, para falar com alguém e tal, ver se tem alguma mensagem. Mas aí, quando chega o fim de semana, né, que eu vou ou praticar algum esporte, ou dar um rolê de moto, ou viajar... Foi algo que a gente nem comentou. Tu pratica alguns esportes também, né? Pois é, bicho. Agora, um pouquinho menos. Mas esse ano foi um ano bem intenso de treino para mim. Eu me inscrevi para um triatlo, uma prova de triatlo, que é nadar, pedalar e correr, sabe? E eu não nadava e não corria, eu só pedalava. Mesmo assim, os pedal de trilha e tal, nada que muito... Que é totalmente diferente. É, nada... Aí eu me inscrevi para essa prova com um amigo e comecei a treinar. Aí eu tava treinando que nem um maluco. Treinando duas vezes por dia, fim de semana também, descansando só um dia. Mas a gente sempre gostou de treinar por conta de viagem de moto, inclusive. Porque... A gente viajava de melhor moto. O condicionamento, né? Então, pronto, quando a gente foi para o Lençóis Maranhense, a gente fez um trekking lá de dois dias caminhando. Mesmo a gente terminou esse trek acabado, velho. Acabado, dor na cintura, dor no quadril, dor no joelho, dor nos pés e... Putz, foi punk. Aí, quando a gente chegou de viagem, a gente entrou na academia, começou a treinar e tal. Fomos para Chapada Diamantina. Chapada Diamantina, a mesma coisa, você caminha para tudo. Você deixa a moto no lugar, né? E o resto é tudo caminhando. Às vezes, uma hora, duas horas caminhando. Já foi. Melhor. Foi bem melhor, porque a gente vinha treinando, sabe? E aí a gente treina por isso. Inclusive, quem viaja de moto, é importantíssimo você treinar, porque você vai passar muitas horas ali sentado, né? Aí chega num lugar, precisa levantar a moto, fazer alguma manutenção, alguma coisa. Ou então para a moto, vai dar um rolê a pé. Pô, já é cansativo viajar de moto, né? Você fica naquela tensão ali. Tu tem essas metas de superar o teu próprio limite? Tu fez um triatlo e tal, pegar aí um Ironman, uma coisa assim? Não? Rapaz, o Ironman ainda tá difícil pra minha realidade hoje, viu? Porque eu vejo aquilo ali como uma parada desumana, velho. Eu não vejo como um ser humano consegue fazer aquilo. Tem muita gente aquilo. Que faz o Ironman como algo de, tipo, uma realização pessoal, mas assim, de mostrar... Não de que o cara sonhou em fazer um Ironman, mas dizer, pô, eu quero ver até onde eu consigo ir. O cara que faz um Ironman, ele consegue fazer qualquer coisa na vida, velho. Qualquer coisa. Nada impede esse cara de fazer nada. Porque é aquela coisa, né? Eu tava acompanhando o Joel Jota. Sim. Joel Moraes, que ele tá fazendo junto com o Caio Carneiro e tal. Fizeram uma prova de Ironman. E ele falando que chegar no dia e fazer a competição é fácil. Difícil é a preparação, o treinamento, treino, mentalidade. Tá vontade de desistir. Não, pô, eu vou, eu consigo. É. Vou tentar. Bicho, a prova, seu corpo tá preparado. Se você treinar, o corpo tá preparado, entendeu? E outra, lá você tá na adrenalina, na animação, ajuda mais ainda. Só que, por exemplo, quando eu tava treinando, eu treinava de manhã musculação. Aí passava o dia trabalhando e de noite ia nadar. Bicho, eu fui nadar no inverno. Aqui faz frio no inverno, não, aqui em São Caetano.
Às vezes faz, às vezes não. Meu irmão, eu ia nadar, velho, fazendo 16 lá fora. Ah, um gelo. Tinha dia que só tinha eu na piscina. Sabe? Eu, às vezes, tinha ela ia, quando tava muito frio, nem ela ia. Mas eu não tinha opção, eu tinha que ir. Porque se eu não fizesse, eu não conseguia nem terminar a prova. Uhum. Entendeu assim? É, fim de semana também, 6 horas da manhã, eu tava na piscina. Um frio, bicho, a piscina na sombra o dia todo. Isso é o difícil, tá entendendo? Deixar, pronto, esse ano, 2022, eu quase não viajei de moto. Porque eu tava dedicado aos treinos. Entendeu? Se eu dei um rolê ou outro, tal, fim de semana a gente foi acampar alguns dias, alguns fins de semana. Mas eu tava tão dedicado aos treinos que eu tava deixando de lado viagem para poder dedicar aos treinos, sabe? E foi massa, uma experiência incrível. Foi eu admiro demais um atleta profissional, seja de qualquer que seja a modalidade. Porque o atleta profissional, ele tá no alto nível ali da modalidade dele e, cara, aquilo ali é o estilo de vida dele. É. O cara conta nos dedos as baladas que ele vai, conta nos dedos as extravagâncias que ele faz, mas é uma vida totalmente regrada. É. Eu tava vendo um podcast com o Paulo Musi e o Eslen Delago... Eslen alguma coisa, esqueci o sobrenome psicólogo, dele. Psicólogo, né? Ele... Isso. E ele falando que... Eles estavam falando de desempenho e tal, a questão de você ter alta produtividade, entendeu? E ele falando que se você pegasse, se fosse possível filmar um time-lapse da vida de um atleta, ele diria que você morria de tédio ao assistir aquele vídeo, porque é aquela mesma coisa, acordar, treinar, descansar. Treinar, comer, descansar, treinar, comer, descansar, treinar, comer, todo descansar, dia. Todos os dias, para chegar ali na competição e tal. Teve um trecho que eu vi de uma biografia de Michael Phelps, e ele falando que a respeito dessa última Olimpíada que ele participou, que foi o maior medalhista e tal, ele fala, eu treinei, foram 4 anos da última Olimpíada até essa, treinando todos os dias, 365 dias por ano. Não teve feriado, não teve aniversário de família, de mãe, 365 dias por ano, por 4 anos, para chegar onde chegou. Pois é. Aí quem vê palco não vê bastidor, né? Pois é, não é isso? Rapaz, foi um ano, pelo menos para mim, foi bem intenso de treinos aí, sabe? Aí agora eu dei uma maneirada, eu ainda tô pedalando, tô nadando toda semana com ela correndo a cada 15 dias, sabe? Mas não tô dedicado mesmo aos treinos, não. Acho que hoje eu tô dedicando mais ao trabalho. Massa, massa. Então... Pois é. Um papo gostoso aí com o Diego. Pois é, a gente poderia passar o dia aqui falando sobre viagem de motos e motociclismo. É, quando a gente, um doido encontra com o outro, a conversa não tem hora para acabar, não. É. Cara, brigadão. Tamo junto. Eu que agradeço. A gente vai marcar aí umas viagens juntas. Com deixa certeza. Eu comprar outra moto. A gente conversava aqui antes de começar, pô, bicho, eu tô numa deprê daquelas. Tô de pé, tô sem moto e... A aventura, quando eu vou buscar minha esposa no trabalho, na pop do pai dela, eu digo, pô, tá massa. Coisa. É daqui pra ali só, mas digo, pô, tô andando de moto. Sei o que é isso. Quem não curte esse estilo de vida não entende, velho. Mas com certeza você vai ter alguma inspiração, seja lá o que for, futebol, xadrez, mas você tem alguma coisa que você gosta de fazer. E quando você fica sem essa coisa... Você fica, bate a bad, fica naquela deprê. Então, eu sou com moto. Estou sem moto agora, desde, acho que faz alguns meses já. Estou sem moto. Eu passei uma semana sem moto. A Aline já não estava mais me aguentando dentro de casa. Uma semana, pô. Foi uma semana de cara feia e nada estava bom. Ela não tava mais aguentando não, pô, em casa não, sem moto. Teve um dia que eu tava estressado, peguei a moto, botei a jaqueta tudo e disse, eu vou ali tomar um café. Fui lá em Bezerros, naquela Nordeste Bolos, tomei um café ali, voltei, passei lá no Pátio do Forró, tava o parque lá, dei uma olhada, fui no Monte Bom Jesus, tirei umas fotos e vim pra casa, cheguei novo. Saí em casa, eram umas 4h30 da tarde, cheguei 9h da noite. E pronto, tirei a roupa, dormi e no outro dia tava zerado. Pronto, isso é uma coisa que a gente fazia muito. A gente, tipo, sábado de tarde. Sai pra almoçar algum canto. A gente ia pra Serra Negra. Dá 30 quilômetros lá de casa, pertinho. Bem pertinho. Pô, a vista, já fosse lá em Serra Negra? Já, já. A vista lá, pô, é fantástica. Uhum. E tem vários parques, tem, quer dizer, tem um parque ecológico. Todas as vezes que a gente foi,
A gente foi lá na, onde tem o teatro, né? E do Parque Ecológico, onde tem aquele barzinho lá de esquina, logo na entrada do parque. Pronto, a gente já foi até ali, encostou a moto, chegou até a andar um pouco no meio da trilha, mas eu conheço pouco da parte do parque, né? Eu conheço mais a parte dos teatros, restaurantes e tal. Mas a parte do parque eu conheço pouco. A gente pode até marcar de um, para tu me mostrar algumas coisas bacanas lá. Ali é fantástico. E antes mesmo do parque, também tem uma trilha com uma pedra. Dá para subir também. Uhum. A gente cansou de ir para lá só para ver o pôr do sol. Saia daqui, saia de Caruaru 4 horas da tarde, ia para lá, levava um cafezinho, um lanche, assistia o pôr do sol e ia embora para casa. Era um rolezinho de 3 horas. Mas a sua volta renovada. Nossa, a gente fez muito isso, bicho. Teve época da gente fazer isso todo fim de semana. Show de bola. Galera que acompanhou até agora, meu muito obrigado. Diego, o Caio tá dizendo aqui, valeu Diego, valeu Hudson, o papo foi top. Caio, você tá devendo uma visita aqui, a gente vai agendar essa data. Sua agenda é muito corrida, você tá quase aí um Flávio Augusto da vida, muito com a agenda muito debilitada, muito corrida, mas vamos arrumar um tempo aí na agenda para você vir para cá também, beleza? Abraço, meus queridos, valeu, fiquem galera. Todos na paz. Meu Diego, meu querido, tamo junto. Valeu, um até abraço a próxima, pra todo mundo. A gente vai gravar outros conteúdos juntos ainda. Valeu, galera. Valeu. TV, sua produtora digital.